clube do livro se manteve nas sombras. Eles leram em segredo. Reuniram-se a portas fechadas. Eram 10 no total. Atletas profissionais, políticos, gênios da tecnologia e empresários. E no caso de Mac, dono de vários bares e casas noturnas de Nashville. Todos unidos pelo amor aos livros que os tornariam homens melhores, amantes melhores, maridos melhores. Olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é a Polly do Entre Livros e Personagens e tá começando o vlog de leitura de Missão Romance, o segundo volume da série do Clube do Livro dos Homens, da Lisa K. Adams. Assim que foi lançado o primeiro volume de Clube do Livro dos Homens aqui no Brasil, eu fiz um vídeo, vou deixar nos cards aqui em cima, caso você ainda não tenha conferido. E eu, obviamente, depois de ter amado o primeiro livro, quis continuar a série. Então, estamos aqui com o vlog de Missão Romance, que eu já comecei. Tô na página 54. E cá entre nós, gente, esse aqui tem tudo pra ser ainda melhor que o primeiro, sabe? Aqui nós temos o Mac, que foi um dos fundadores do Clube do Livro dos Homens. Ele não está passando por nenhum problema de relacionamento, simplesmente porque ele não consegue ter um relacionamento duradouro, sabe? Ele sente que ele faz tudo o que ele pode pra se manter num relacionamento, pra conhecer pessoas, mas parece que não dá muito certo. E por outro lado, a gente tem a Liv, que é a irmã da primeira protagonista do primeiro livro, que é uma mulher que ela tem alguns traumas familiares, que tá ali tentando construir a sua vida como chefe de cozinha, mas por conta de uma visita do Mac no restaurante em que ela trabalhava, acabam acontecendo algumas coisas, ela é mandada embora e ela vê sua vida virar ao avesso. Então, assim, tudo que ela não quer é ter contato com o Mac, mas aparentemente ele agora vai começar a surgir em todo canto na vida dela. E assim, a Liv é uma personagem que a gente gosta dela no primeiro livro, mas ela é um tanto quanto irritante. E nesse livro aqui a gente já começa gostando um pouquinho mais dela. No momento em que ela vai ser demitida, ela vai se ver em uma situação muito complicada. Ela vai presenciar uma situação de assédio sexual e ela vai tentar falar com a moça para que ela reaja, para que ela denuncie, mas não vai sair tudo como ela estava imaginando. E ela tá nesse dilema aí porque ela assinou um contrato de confidencialidade nesse restaurante em que ela foi demitida. Mas até que ponto, né, respeitar isso quando pessoas estão sendo vítimas de assédio? Então já são duas questões aí que vêm sendo trazidas no início do livro. Tô gostando bastante. Aqui parece que, assim como o casal, o livro que vai ser abordado vai ser um Enemies to Lovers, né, que são os inimigos que se apaixonam, que é o meu clichê favorito, então estou animadíssima com esse aqui. E eu acho que vale a pena mencionar, porque assim, no primeiro livro, um dos meus receios em relação a ele é que a autora trouxesse a ideia de que pra se ter um relacionamento duradouro teria que ser algo pré-fabricado, sabe? Que seria uma coisa bem clichêzona, como se todas as mulheres esperassem as mesmas coisas de um relacionamento. No primeiro livro, eu senti, na verdade, que assim, ela trouxe algo nesse sentido, mas que pra mim funcionaria em qualquer relacionamento. Porque no primeiro livro a gente tem o quê? Respeitar o lugar do outro, entender que as pessoas passam por situações diferentes, então você não pode inviabilizar a dor do outro. Você tem que tentar conhecer e tentar respeitar. A questão do diálogo no relacionamento, que é extremamente importante, a sinceridade. Então, assim, foram coisas que foram sendo trazidas de uma forma que eu acho que funcionaria realmente em qualquer relacionamento, sabe? E que essa questão do romance de época em si, quando ela é trazida para a história como o personagem tenta aplicar aquilo, não dá certo, porque em algum momento isso vai desandar, porque a vida não é um romance e nem toda mulher quer a mesma coisa, as mesmas coisas no caso, sabe? Então, no primeiro livro eu senti isso, eu senti que a autora soube trabalhar bem com isso. E eu tô com expectativas de que continue assim nesse livro. Inclusive, teve um diálogo aqui que eu marquei, que eu queria mostrar pra vocês. Deixa eu ver se eu acho. Tá aqui, ó. Eu basicamente marquei a primeira página inteira. Eu não vou ler tudo, mas basicamente aqui o Mac tá no encontro com uma moça. E ele fala com ela: eu leio romances. E ela fala: você lê romances? Leio. Eu participo de um clube do livro com outros homens e todos leem romances em segredo. Certo. Você disse que queria saber alguma coisa sobre mim. Isso é alguma coisa. Ela ergue as sobrancelhas, é mesmo. E também explica algumas coisas. Aí ele pergunta como assim e tal.
Ela virou e falou assim: os jantares chiques, os vinhos caros, o fluxo de entrega de flores. Ela ajeitou a bolsa embaixo do braço. O que tem isso? É tudo perfeito. E perfeito é ruim? Meu Deus, porque de repente todo mundo parecia se opor à perfeição. É, quando não significa nada. Ela olhou para a rua procurando o carro. Ele falou: Gretchen, espera, por que você acha que não significa nada? Aí ela começa a explicar que tudo parece ser perfeito demais, montado demais, e que a mulher, na verdade, quer sinceridade no relacionamento. Ela não quer viver um conto de fadas montado por um livro, sendo que nada daquilo é verdade. Ela vira e fala justamente essa frase aqui, ó: porque nenhuma mulher quer sentir que foi tratada na cama seguindo um manual de instruções. Ela quer que seja real. Aí depois ela ainda fala pra ele: você sabe ser romântico como uma mulher, Mark, mas não sei se você sabe como é estar com uma mulher. Então, assim, esse diálogo traz justamente muito dos receios que eu tinha em relação ao primeiro livro, sabe? De tudo ser meio pré-fabricado. Eu não senti isso no primeiro livro. E aqui, essa personagem já jogou isso na cara dele, de: peraí, você sabe como montar um romance, mas você não sabe como é estar com uma mulher de uma maneira verdadeira. Então, assim, tô gostando bastante. Assim que eu ler mais, eu venho comentar com vocês e venho falar se realmente está sendo tudo que eu esperei ou se tá tomando um rumo aí inesperado. Já marquei várias coisas, não sei se vai dar pra vocês verem. E basicamente é isso por enquanto. Depois eu volto com mais. Beijos. Bem, gente, acabei de gravar um unboxing, tá um caos aqui, mas eu tinha que vir atualizar o vlog de Missão Romance, porque eu estou amando esse livro, e se eu não atualizasse esse vlog agora, eu não ia ter mais vlog. Por quê? Porque eu vou acabar de ler muito rápido esse livro. Eu já tô na página 132, capítulo 12, eu li de ontem à noite pra agora, essa parte que eu estou lendo, que eu vou comentar com vocês. E assim, gente, primeiro, estou amando os diálogos entre a Liv e o Mack. Eu amo, né, os inimigos que se apaixonam, eu amo esse clichê. Saber que é o clichê que vai envolver esse livro já me deixou pra lá de conquistada, sabe? E a forma como a autora tá desenvolvendo isso de uma maneira muito natural, como ela tá desenvolvendo os personagens, tá trazendo esse clichê, tá realizando a troca de farpas entre eles, ao mesmo tempo em que um começa já a se sentir um pouquinho mais atraído pelo outro. É uma coisa que eu amo e eu tô amando a forma como a autora tá fazendo. E tem a questão do assédio, né, que eu comentei com vocês no início, que a Liv presencia, que vai dar um gancho todo pra história, ao que parece, pelo menos. E tá sendo muito interessante ver esse assunto sendo trazido à tona, a forma como ele afeta as pessoas, como muitas das pessoas têm medo de denunciar, e ver esses dois se unindo em prol de algo que fere tantas pessoas, tentando dar um basta nisso, sabe? E eu tô tentando falar assim por cima pra não dar spoiler, mas vamos ter o envolvimento de muitas outras pessoas aqui também. E esse livro tá me encantando de verdade, assim, tô me divertindo muito, os diálogos são muito engraçados, ao mesmo tempo que traz uma temática séria, que é tratada de uma forma séria também. Então, a autora tá sabendo dosar tudo muito bem na trama dela, eu tô muito encantada. E eu já quero ver os dois como um casal, sabe, gente? Porque eu sou emocionada, assim, os dois começam a brigar, eu já falo, se fiquem juntos logo. Eu sou esse tipo de leitora, apesar de não parecer. Então, assim que eu ler mais, eu venho comentar com vocês. Devo ler mais ou menos umas 100 páginas a mais antes de vir comentar, porque eu não posso ficar falando mais do enredo, porque seria um big do spoiler. Mas as minhas impressões eu acho que eu posso compartilhar com vocês, né? Então em breve volto pra comentar mais um pouquinho de Missão Romance, segundo volume do Clube do Livro dos Homens, que tá me ganhando muito. Ah, olha isso, gente. Vem com marcador. Eu amo quando o livro vem com marcador. Atualizar o nosso vlog de Missão Romance, e agora estou na página 208, então eu li um pouco menos de 100 páginas da parte que eu vim atualizar vocês pra agora, e eu estou amando a leitura, tipo, muito, eu já ri muito, já
Fiquei toda, sabe, suspirando com os dois. Eles são muito incríveis juntos. E nessas pouco menos de 100 páginas, então, que eu li, a autora, ela focou menos na questão do assédio e tudo mais, e focou mais na questão do casal. Então, a gente pôde conhecer um pouquinho mais da vulnerabilidade dos dois, um pouquinho mais da forma como eles lidam com a vida, como eles lidam com a família, e tivemos um pouco mais os dois juntos, agora finalmente admitindo que se atraem, que estão se gostando, e a gente foi muito fofo e... Sabe aquela parte do romance do livro que você fica toda suspirando, toda boba, porque é incrível, assim, te ganha? Pois é. Mas eu prevejo coisas acontecendo. O final do capítulo 18 já começa com um gancho pro capítulo 19, por isso que eu quis parar e gravar antes que eu terminasse o livro, sem voltar aqui pra comentar um pouco mais desse desenvolvimento do romance que eu tô gostando tanto. E eu acho que agora as duas coisas vão começar a se misturar, os dois plots do livro. E tem uma questão aqui que é sobre um segredo que o nosso protagonista masculino está guardando, que eu tô com uma vontade de dar uma sacudida nele e falar: conta logo, peste, porque resolveria tantas coisas, né, gente? Me irrita um pouco quando eu sei que o livro vai ter problema por causa de uma ausência de um diálogo, sabe? Coisas que poderiam ser resolvidas em duas ou três frases que um falasse pro outro. Mas enfim, tô gostando bastante, bastante mesmo, até muito mais que o primeiro, que olha que eu já amei. E acredito eu que quando eu voltar da próxima vez, já seja para finalizar o vlog, porque faltam um pouco mais de 110 páginas, a não ser que surja um surto muito, muito diferente assim, eu só volto no final do livro. E antes que eu esqueça, nós tivemos uma interação aqui dos rapazes do Clube do Livro. E eu gostei bastante. Nós temos um novo membro que se filiou e que ele aparece nesse livro. E foi bem bacana, assim, ver as formas como eles estavam discutindo a questão do livro, a questão como as situações do livro que eles estavam lendo se mistura muito à vida do Mac e como cada um deles tem uma visão diferente dos acontecimentos, sabe? Foi bem bacana essa parte, eu não poderia deixar de citar para vocês. É isso, assim que eu terminar, então eu venho contar para vocês meu veredito final de Missão Romance. Mas tudo indica que vai ser um dos queridinhos do ano, porque eu realmente estou amando muito a leitura. Então, até mais! Terminei Missão Romance e vim comentar um pouquinho com vocês sobre essa leitura que foi maravilhosa. Com certeza é um dos meus queridinhos do ano, porque, ai gente, que história gostosa. Tem um clichê que eu amo, tem personagens extremamente cativantes. Aqui a gente ainda tem um vislumbre maior dos membros do Clube do Livro dos Homens, o que me deixou ainda mais encantada pela história, o que me deixou ainda mais curiosa pelo próximo volume. Então foi outro acerto enorme da autora. A gente pode curtir um pouquinho mais os personagens do primeiro livro, porque eles estão constantemente aparecendo. A Liv é irmã da Thea, que é a primeira protagonista. O marido da Thea, o Gavin, é do Clube do Livro dos Homens, é muito amigo dos rapazes, então ele também tá sempre aparecendo. Temos um vislumbre das gêmeas, que são muito fofas e que são um toque todo especial do primeiro livro. E tem várias questões super interessantes e super necessárias sendo debatidas e trazidas de uma forma muito bacana na história. E teve um diálogo muito bacana entre a Rosie, que é a proprietária da casa onde a Olivia, a nossa protagonista, mora. Onde ela vive meio que de pensão, né? E a Olivia. E eu achei muito interessante, porque era justamente debatendo sobre as pessoas tomarem a rédea das situações e lutarem pelos seus direitos. E a Olivia meio que fala: ah, mas também eu não devia ter me metido nisso, porque eu sou só uma chefe de cozinha e eu não tenho voz, sabe? Como se pra fazer a diferença numa sociedade, pra fazer a diferença em uma luta, você tivesse que ter um cargo específico, ou ser de um alto escalão, ou ter muita influência em determinada coisa. E geralmente tem mesmo, né? Mas
quando um grupo de mulheres se junta, ou quando um grupo de uma minoria se junta para lutar pelos seus direitos, faz toda a diferença. E a Rose fala isso com ela, que é a luta, que é uma verdadeira besteira, que é a luta de todas as mulheres, que já começou na geração dela. E ela fala que a história foi construída por milhares de mulheres que acham que eram só donas de casa, ou só secretárias, ou só costureiras, até o dia que elas ficaram de saco cheio e decidiram reagir. Então, assim, é basicamente ela falando pra Liv, pra ela parar de chororô, porque a história, na verdade, é feita por pessoas comuns em sua grande parte, sabe? Então, foi um trecho que eu curti bastante. E esse é um livro cheio de diálogos incríveis e cheio de trechos que eu marquei bastante, eu mostrei pra vocês no takezinho. É, o romance, o final dele foi maravilhoso, fechou o livro com chave de ouro. E assim, a problemática do Mac é um segredo que ele escondia da Liv e que se gerou toda uma tensão em relação a isso. Eu pensei da seguinte forma, sabe? Era uma coisa grande, era uma coisa que era importante para ele, mas eu não entendi muito bem a reação dela, sabe? Em relação a isso, porque apesar dele não ter contado, apesar dele ter omitido essa informação, era algo muito pessoal e ele não se sentia pronto para falar. Então, assim, foi a única parte que eu fiquei meio assim no livro com a reação dela, porque faltou um pouquinho de sensibilidade da personagem, sabe? Em relação a esse segredo que ele carregava e que realmente era uma coisa bem pesada e realmente era algo a se pensar. Enfim, foi um livro que eu amei, eu recomendo muito, me diverti, me fez pensar e me fez rir com o casal e me fez torcer por eles e me fez dar vontade de dar cascudo neles também. Me apaixonei ainda mais pelo Clube do Livro dos Homens. Já quero o livro do Russo nas minhas mãos, porque eu adorei ele nesse livro, ele foi sensacional. E assim, só elogios mesmo. A única cena que me incomodou e, enfim, que me fez ter alguma ressalva foi essa, que eu comentei com vocês anteriormente. Mas no geral, assim, é um livro que eu recomendo para todo mundo e que eu acho que vai proporcionar bons momentos de leituras para todo mundo. E em relação a essa questão, né, de se conquistar uma mulher através de um livro e não sei mais o quê. Aqui, na verdade, se fala muito sobre confiança, sobre a construção de um relacionamento, sobre se abrir para o outro e sobre a sinceridade no momento de se construir essa relação, sabe? Acho também que cabe em qualquer romance, então não vi muito nada de muito diferente. E em relação à história, que o outro traz muitos trechos da história do romance de época no primeiro livro, esse aqui já não é um elemento que aparece tanto. Aparece um trecho desse livro. É, mas no geral, assim, ele é citado, no entanto, ele não é trazido à trama. E não, acho que não tem um papel tão forte quanto no primeiro livro. Enfim, acho que essas foram minhas considerações. Já tá na cara que eu recomendo demais. Ansiosíssima pelo terceiro volume, não sei ainda de quem é, apesar de já ter sido lançado. Mas tenho certeza de que eu vou amar, independente de qual seja o protagonista masculino do Clube do Livro dos Homens. E é isso, pessoal. Me contem embaixo se já leram, se gostaram, se tiveram a mesma opinião que eu, ou se tiveram uma opinião diversa. Vamos conversar, ok? Eu vou ficando por aqui. Deixo aqui do lado mais dois vídeos que talvez vocês gostem. Vale a pena dar aquela conferida. Um grande beijo e até o próximo vídeo.